Estamos começando mais um Turo. Hoje eu tô sozinha. Ela vai chegar. Eu tô largada na vala, eu gente. Eu juro que é um segundo. Eu tô largada na vala. Enquanto minha amiga termina de fazer o post dela, eu vou cantar uma música pra vocês. Pai, você foi meu irmão, meu bandido. Eu não sei cantar essa música. E é com esse clima pra cima que a gente começa nosso vídeo de Dia dos Pais. Obrigada pelo apoio, equipe. Essa equipe nossa é demais. Eles são super interativos. Eles são. Tudo! E aí, a gente vai fazer uma dinâmica de Dia dos Pais. Claro, por que não? Não, claro, por que não? Coloquei a vírgula no lugar errado, desculpa. É o seguinte, vocês sabem que na semana passada, ou retrasada, ou na outra retrasada, a gente falou pra vocês se ligarem e comprarem presentes pros seus pais. Teve, né, uma semana aí que a gente falou. É. Acorda! E aí a gente foi até um pouco grossa, falou assim... Ah, nossa, a gente deu várias dicas de presente. Aí falou também no final que, pô, quem tinha que saber o presente era você, né? A gente foi um pouco grossa. Se dá certo o projeto, é a gente. Se dá errado, é a gente também. Ah, tudo é a gente. Claro. É uma união, tal qual o açúcar, que vende na Americanas. União. É arroz? A gente vai designar presentes a essa bancada de pais. Olha só, a bancada virtual, manual, artesanal, de papelão, que as pessoas fizeram pra gente. Vários totens de pais imaginários. Eu? É isso. Então, esses pais vão ganhar alguns destes presentes que estão aqui. Cada um vai ganhar um presente. Telefone rosa não incluído, tá? Ah, não é uma competição. Tudo bem, mas seria legal se a gente acertasse o gabarito. Tá, né? Claro. Temos aqui muitos pais em geral. Temos pais sortidos. Muitos pais. Variados e diversos. Vareia. Começando temos aqui o Lineu. Com o seu Lineu. Seu Lineu. Ele é legal. Will Smith. Patrick Versus Never. New Patrick. Darth Vader. Gru. Um senhor roxo aqui. Quem é? Thanos. Claro que é o... Gente, eu te falei, mulher, que era o Thanos. Tava ali, eu disse, Ana, Thanos veio hoje. É verdade. Tufão. Zé Leôncio. Um dos leões do Rei Leão. É o Mufasa. Mufasa. Tritão, pai da Pequena Sereia. Ai, que pena seria. Fábio Júnior, caramba! Pai. Pode ser. E o Jack ali? Jack Belchioris, This Is. O Jack ali. Jack é de onde? Parece um pouco Tibério. This Is Us e parece o Belchior. This is Belchior. Se você tivesse que escolher um pai no meio dessas cabeças, quem seria? Seria o Mufasa, só que ele morreu, né? Joga pro lúdico. Eu escolheria o Zé Leôncio. Ah. Nossa, eu escolheria o Will Smith também, porque os filhos dele deram certo pra caramba. Eu escolheria ou o Zé Leôncio, ou o Will Smith, ou o Tufão. Pra quem a gente daria uma Samsung Smart TV 55 polegadas? Pra mim. Eu também. Eu posso ser um grande pai? Eu tô precisando de uma televisão, sabia, gente? Eu tô precisando da minha sala, não era minha TV. Foi ali esmaiar só. Ela tá com cada um, nossa filha, gente, nossa filha tá tão engraçadinha. Se vocês vissem, ela tá grande, né? Ela tem que voltar. A TV, talvez, seja um bom presente pra o menino ali, Patrick Brablas. Porque eu fico imaginando assim, Tufão, ele é rico, né? Ele já tem TV. Ele tinha TV. Ah, porque esse Patrick Snever é pobrinho, tadinho. Ah, é. Pro Gru. Pra ele botar as crianças pra verem. Pode ser? Pro Gru. Philco Kit Travel Shine. O que, que tem aqui dentro? Vamos ver. Shine like it. Amiga, eu quero muito. Eita! Amiga, eu quero meu muito. Meu Deus, que fofinho. Parece de brinquedo. Gente, eu quero muito. Esse tem que ser pra alguém ter cabelo. O Fábio Júnior. Eu acho que faz mais sentido, literalmente, pra quem tem o cabelo maior, né, amigo? Os cabelos maiores. Ou o Mufasa, ou o Tritão. Mas o Mufasa tem patas, ele não vai conseguir segurar essa chapinha. Ah, mas eu vou lá. Tu faz, né, o cabelo dele? Eu falei que o pai que eu queria ter era ele. Foi justamente sobre isso que eu estava falando, para escovar a juba de meu pai. Não vai beber? Vai ficar, ó... Lineu. Esse presente é a cara do Lineu. É, mas tem uma carteira ali, tu viu? Eu quero dar o copo para o Thanos.
quê? Porque ele destrói todos. É a cara dele, né? É a cara dele. Pra que a gente vai dar essa carteira? Então, eu tava muito certa. Peraí, gente. Você não tá ouvindo uma parada, não? A nossa filha! É, gente, ela tá com frio. A gente até trouxe a mantinha que ela tava no camarim. Ai, mamãe. Pra quem que a gente vai dar essa carteira? Então, eu tava muito certa de que eu ia dar pro Lineu. Mas eu vejo também que eu vou dar pro Lineu mesmo. Ela tá tão à vontade, né? Muito. Ela tá acostumada com o ambiente de câmeras. Ela nasceu aqui, né? Ah. E o Red Label? Gatinha, você gosta mais tchaca. De Red Label ou Ice? Pra mim, tanto faz. Ou Red Label ou Ice? Pro Fábio Júnior, ele tem cara de que bebe Red Label. Ou pro Tufão. Pro Tufão, também acho. Eu vejo o Tufão enchendo um copo de uísque ao pro chegar Tufão. Em casa. Oh, meu Deus. Tá quentinha, minha filha. Cara, eu daria esse celular pro Pet, que ele tem filhos, né? Eu aí ele bota, filhos. Tipo, o tablet. Temos agora um microfone que altera vozes mil. Ah, esse microfone tem que ser do Darth Vader. Ele precisa, pra né? Pra ele fazer o zoom. A aeronave passando. A Liz quer brincar um pouquinho com o microfone antes da gente entregar pra o Darth Vader. Fala, filha. Preocupado com uma coisa. A Liz, você não tá vendo que ela tá botando a mão no ouvido? Acho que ela tá com um pouco de dor de ouvido, não tá não? Se deixar ela com frio lá na parada, vai dar oitite aí no ouvido dela. Tem otite nenhum aqui não, otite, tá louco? Rafael. Liga pro pediatra. Imagina, a gente pegou. Liga pro pediatra, gente. Pediatra. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Fala, Ana Clara, tudo bem? Então, tem uma pessoa insuportável aqui no ambiente onde a gente trabalha. Uhum. A gente teve que trazer a Lismaia só pro trabalho. Uhum. E tem um insuportável aqui falando que ela tá com dor de ouvido. Ela tava coçando o ouvido. Uhum. Ela tá descobrindo agora mão, pé, braço, essas coisas. Ela tá botando a mão com que frequência no ouvido? Frequência de neném. Ela tá. Bota. Ela, vocês mediram, tiraram a temperatura dela? Tá com febre? Não pode tirar a temperatura. Se tirar, morre. Tá normal. Tá bom. Na mesma da mãe Beleza. Dela. Faz o seguinte. Quando vocês inclinam ela pra direita, vê se machuca o ouvido dela. Ela chorou? Chorou. Ih, gente, não sei. Meu Deus, gente. Tá ótima. Inclinou pra direita, legal. É. Tá ótima. Ela riu. Gente, eu acho que ela realmente pode estar com sintomas de otite. Ah, não dá pra acreditar. Vocês vão ter que marcar a consulta aqui pra vocês virem me visitar pra eu poder receitar um antibiótico. Não tô acreditando. Antibiótico ela não vai tomar. Eu não tenho esse tempo. Agora não. A gente não consegue ir no pediatra, não. Mas ela pode ficar surda se você não der o antibiótico. Mas é só um ouvido, não é só um ouvido? A gente não sabe, pode estar com otite nos dois. Então leva, meu filho. Então tá bom, vou marcar amanhã. 6 horas tá marcado, tá? Tá bom, obrigada. Maravilha. Boa sorte pra vocês. 6 da tarde, né? Da tarde. Tá louca? Você acha que eu vou acordar 6 da manhã nunca? Perfuminho. Eu daria pro Tritão. Então, porque também. Ele deve ter um cheiro de peixe. Deve ter podre. Ah, eu acho que o Zé Leôncio merece um Google Nest. Ele tá tecnologiazando a fazenda. Vamos dar pra ele, então. Vamos dar pra ele? Sim. E a Zorba? Vamos dar pro cara do This Is Us? A gente não conhece ele, né? É, não sei nem quem ele é. Ah, esse faqueiro tem que ser do Fábio Júnior, porque o tamanho da família, minha filha. Eu vou levar, esse eu vou levar, sério mesmo. Pra mim, faqueiro pro Fábio Júnior. Fábio Júnior, com certeza. E cadeira gamer pro Will Smith. Com certeza. Né? Ele merece. Vamos ver se a gente acertou. Um ponto! Falei que era a cara dele. Vamos ver para o Thanos. A gente com certeza errou o Thanos. Uequinha. Vamos ver o Will Smith. Ai, tomara que seja cadeira gamer. De Smart TV. Ai, por favor, senhor, não custa nada. Eu acho que a gente deu de acordo com o nosso coração, minha amiga. É isso que importa. Era o quê? Google Nest. Faltou qual era esse social? Ai, a gente errou aqui, porque a gente deu a TV e obviamente não foi. Pô, achei que a gente mandou tão bem dando a TV pra ele, pros Minions assistirem. Mas é isso que importa, o nosso coração. Cadeira gamer? Ah, nada a ver, gente. Vamos ver o que eles deram pro Zé Leôncio, o que eles acham que é bom. Copos americanos. Ah! Galera, isso aí toma água e um caça de fogo, eles já têm. Por favor, tem tudo a ver. É o uísque Red Label.
Se gosta mais. Vamos ver o Tritão. Faqueiro. Falei. Faqueiro pro Tritão. Eu acho que é porque ele tem várias filhas também, que nem o Fábio Júnior. Perfume. Pro Fábio Júnior? Agora vamos ver pra esse rapaz aqui, Jack. Não, a gente deu cueca. Era o telefone. Mufasa. Mais um ponto pra gente! Eu disse que eu vim a este mundo para escovar a juba de papai. Eu acho que a gente acertou isso também. Claro que a gente acertou. Mais um ponto pra nós! As grandes campeãs, as maiores do Brasil, as gigantescas, as espetaculares, as gloriosas, as cheirosas, as deliciosas. Mulheres que vencem. Enquanto amamentam. Então vamos para o Merchan da Semana, minha grande vamos. Amiga? Vamos. Ibiribir. Voltamos. Eu nunca sei qual é o braço do... A criança pulou de um braço pro outro, vocês viram? Que ela gosta muito de alternar os seios. Ela é linda. É bem dela. Voltamos para fazer o Merchan desta semana. Minha grande amiga, pegue no tubo. Vocês já vão entender porque a gente tá caracterizada dessa maneira. Gente, olha só. Nosso Merchan da Semana vai ser com o Nest Mini, o novo assistente virtual do Google. Por que que a gente tá fantasiada, não? Caracterizada. Isso aí. De cowboy. De cowboy, não. De peão. Porque a gente resolveu que vai dar o Merchan dessa semana um presente pro Zé Leôncio, que foi quem originalmente a gente escolheu pra dar o assistente virtual. A gente vai fazer esse merchan inspirado no mundo Pantanal pra poder convencê-lo de que este aqui é um bom produto. E um bronco presente pra ele também, por que não? Ah! Todos nós somos bronco! E o que tem de bom? Me fala logo antes que eu fique com raiva. Com simples comando de voz, com meu mineiro aqui, meu tá com pouco, desculpa. Você pode saber das notícias da semana, do preço da cabeça de gado. Pode saber o endereço pra aqui da Uana. Quanto custa a arroba do boi? Quem sabe? Assistente do Google. Você pode organizar sua rotina. Organiza, bota lembrete. Abre sua agenda Google. Ah, tem que capinar. A lavagem dos porcos. Lavagem. Vocês nem se lidam com porcos lá. Pode também fazer o quê? Sabe o quê? O quê? Ah, toca cavalo preto. Tu toca! O que quiser. E te digo mais. Vixe, mais um pouquinho. Você pode modernizar sua fazenda. Aham. Com comandos de lâmpadas inteligentes? Sim, você você oi? Moderniza. Você moderniza. Pode mexer no ar-condicionado com ele, nos eletrodomésticos, nas luzes, na TV. É você que manda, cara. Com seu simples comando de voz? É você que manda, peão. E não só de berrante? Uou. Impressionante mesmo. Eu acho que isso aqui dá pra levar pra uma boa fazenda, de repente. Oi, leva, menino. A gente depois de um... É presente! Dessa. É presente! Caramba, ai. Não se nega. O Zovi já falou pra ele que ele tem que dar uma, né? Tô ficando com raiva. Tá. Eu vou chamar o velho do Rio, quero ir embora. Olha só, se inscreve no nosso canal. Curte, compartilha, comenta esse vídeo. Pelo comenta aí embaixo. O que as pessoas podem comentar aí embaixo? Se como você... a Lismaia Sol é linda. Qual desses você gostaria que fosse seu pai? Isso. E qual desses presentes você daria ou dará pro seu pai, porque todos eles têm no app no site americano. Exatamente. Semana que vem a gente tá de volta. Oh, a gente devia cobrir a cara da nossa filha, não era pra mostrar pro mundo. Por que que quando o filho tem o nome do pai, ele é Júnior, mas quando a filha tem o nome da mãe, não é Sandy? A gente vai encerrar o programa. Carol, bota essa piada no ar. Se inscreve no canal, por favor. A gente não aguenta mais ser usada. Nossa filha chora. Quando sabe que tem pessoas assistindo esse vídeo e não se inscreveram no canal, cara, por favor. E curta e compartilha com seus amigos aí. Esse programa é massa, né, minha gente? Na moral. De bebê. Na moral mesmo. É massa o que a gente tá fazendo pra vocês. Acabou? Bora. Cadê meu faqueiro?